Mas não é só de música que o pessoal se reúne aqui. Sempre tem uma boia e uma comida. E hoje o responsável, cada dia é um. Hoje o responsável é o Divino. Divino, como é que funciona a cozinha da confraria Clair Garcia? E a gente combina assim, as duplas. Fulano, ciclano dá uma comida, ou dá uma carne, um arroz, ou costela com batata. Hoje está sendo uma galinha caipira com massa, e o outro dá o carreteiro, e aí vai indo. Antes era o Ademir, aí como o Ademir se operou, não pôde mais, eu tive que assumir a cozinha. Eu e o meu filho, o Júnior. E aí temos hoje, então a gente faz a nossa comida e é assim que funciona. Acho a importância de um grupo de amigos, de músicos, há 10 anos se reunirem desta forma. E... é um grupo, eu faz 2 anos que estou aqui. Fechou os 2 anos que estou aqui. Mas é um grupo legal, porque aqui não tem política, não tem religião nem futebol. É proibido falar.